na tribuna ali, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos, sempre falando dessa cidade que é imensa, que tem tantos e tantos problemas, mas também tem muita gente correndo atrás, procurando soluções. Como é o pessoal do Guarulhos Web? Quer saber o que acontece em Guarulhos? Pode procurar www.guarulhosweb.com.br. E logo na primeira página você vai ver as entrevistas feitas aqui no Tribuna Livre, no site mais acessado de Guarulhos. Também vamos falar sobre a CE Guarulhos, pois ela está apoiando a campanha 10 medidas contra a corrupção do Ministério Público Federal por meio de divulgação de imposto de coleta. Tá aí já o panfleto aí, viu? Essa iniciativa não tem qualquer vinculação partidária. A ação chama a sociedade para apoiar e defender as medidas que o MP incluiu em um projeto de lei de iniciativa popular que será apresentado ao Congresso Nacional, destinado ao aperfeiçoamento do sistema jurídico para prevenir e reprimir a corrupção de modo adequado. Até o momento, o Ministério Público contabilizou mais de 2 milhões de assinaturas. A CE Guarulhos, pequeno ou grande, juntos somos mais fortes. Também quero convidar você para entrar em outro site da NXT Shop. É um dos nossos apoiadores, que para manter um programa precisamos de apoiadores. E aqui você encontra gente de alta qualidade como o NXT Shop Outlet. www.nxtshop.com.br. Bom, hoje eu tenho o prazer aqui de receber um amigo que eu não via já há um bom tempo, né? E através do Ronaldo Batista, ele acabou nos colocando no mesmo caminho. E eu acabei descobrindo que esse amigo é um pré-candidato pelo PRB. E se eu não me engano, eu acho que o PRB trouxe poucas pessoas do PRB. E eu sempre quero, a minha intenção é trazer um pouco de cada partido para que todos tenham chances iguais. E esse é o nosso amigo policial civil, escrivão de polícia, Felipe Prado. Boa noite, Felipe. Boa noite, muito obrigado por me receber aqui no programa. Eu sempre acompanho o trabalho do senhor pela internet. Vamos usando o microfone, porque hoje você está sem o lapela. Está aqui, está isso. Esse é o Felipe Prado, nosso amigo e entrevistado de hoje. Boa noite, Felipe. Boa noite, muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com o senhor. Eu sempre acompanho o seu trabalho pelas mídias, né? Acompanho o trabalho do senhor há muito tempo, né? Porque o senhor trabalhava na área criminal em Guarulhos, fazendo aquelas belas matérias que o senhor fazia, e acompanho o seu trabalho agora através do Facebook. Bom, você tem um trabalho já bastante extenso com os bolivianos aqui na cidade de Guarulhos. Mas antes disso, eu gostaria que você contasse a sua história. Você nasceu aonde? Veio quando para Guarulhos, se não nasceu aqui? Me conta um pouquinho sobre você primeiro. Eu nasci em Santana, no hospital, mas sempre morei aqui em Guarulhos, né? Fui nascido e criado aqui em Guarulhos, no bairro do Jardim Moreira. E hoje atualmente estou morando aqui na Vila Galvão. Sou também policial civil na cidade há 15 anos. Já trabalhei em quase todas as delegacias de plantão. Eu já trabalhei em todas, primeiro, segundo, quarto, sétimo. Atuei também no Garra de Guarulhos por 6 anos, né, onde tem antissequestro, entorpecente. Então a gente tem uma grande experiência, um grande conhecimento na cidade. Olha, o Felipe, vê como é que a vida nos dá umas voltas, né? Eu conheci o Felipe quando eu fazia reportagens policiais no primeiro DP, eu fazia cobertura policial, e ele sempre foi muito amigo, muito simpático, sempre receptivo, né? Você vê como a vida dá volta, é uma coisa muito bacana, esse tipo de coisa. Bom, e ele é ligado ao PRB do pré-candidato a prefeito Jorge Wilson. E olha que interessante, ele faz um trabalho tão bacana com o pessoal, os bolivianos, né? Que está sendo, tem o apelido de xerife dos bolivianos. Olha, e é um povo muito sofrido, viu? Eu estava falando com o Felipe aqui, que essa semana tivemos, inclusive, manifestações, não é isso, Felipe? É verdade, né? Convidaram a gente, né? Para fazer parte lá. A gente já estava ciente de algumas reivindicações da região. Infelizmente, o crime vem aumentando ali naquela região, no Jardim Marilena e nos Pimentas, né? E nós estamos conversando aí com o delegado seccional, com o antigo secretário de segurança, que era o João Darso, para fazer alguma operação lá com alguns indivíduos que a gente está tentando identificar quem são, né?
tem roubo de veículo, roubo à residência, que infelizmente vem aumentando muito na região, envolvendo os bolivianos. E olha, é sempre bom ter pessoas que conheçam e falam sobre o assunto realmente que conhece. Ele, digamos que é um especialista em segurança, tanto que o Ronaldo Batista aqui, ó, já me passou uma pergunta aqui. Está mandando um grande abraço ao Felipe Prado, parabéns pelas ótimas entrevistas, obrigado. E uma ótima noite a todos. O Felipe, sendo profissional da área de segurança, como ele vê a atual situação de hoje sobre a falta de pagamento dos prédios, das delegacias pela prefeitura? Existe atrasos de pagamento nas delegacias. E também as delegacias, inclusive o primeiro DP, está precisando de um espaço maior, não, Felipe? É, realmente, né? No primeiro DP ainda é uma delegacia, ainda é modelo, né? Realmente ainda lá ainda está bonito lá. A situação está crítica aqui no segundo DP e no sétimo DP, no quarto DP, que realmente a situação está precária, né? Além da falta de aluguel, também os distritos estão precários, cadeiras, tem escrivão usando o próprio computador para trabalhar. A população vai fazer um boletim de ocorrência, demora uma, duas, até três horas para fazer o atendimento, também devido à falta de funcionários. Então, realmente, a coisa está precária em Guarulhos na questão da segurança. Um parlamentar, você acredita que pode ajudar se ele tiver o foco nessa questão da segurança, Felipe? Com certeza, com relação ao atendimento, né, com relação à Polícia Civil, eu tenho alguns projetos, né, em mente que, se for posto em operação, vai facilitar muito o atendimento e vai descarregar, né, sobrecarregar, não ficar muito pesado para o escrivão que está ali no plantão, né? Hoje, para o senhor ter uma ideia, em delegacia, em Guarulhos, são 4 distritos em plantão. O primeiro, o segundo, o quarto e o sétimo. Isso porque fecham alguns distritos e fica apenas um escrivão. Por exemplo, no sétimo DP tem um escrivão para atender 3 delegacias à noite, 3 batalhão da Polícia Militar, mais a GCM, que está atuante agora em Guarulhos, Polícia Rodoviária Federal. Então, realmente, a coisa não está boa, não. Realmente, a população vai no distrito e está tomando canseira nesses distritos de Guarulhos, e mais a falta de estrutura também, né? Para uma pessoa não ter uma cadeira lá para sentar, às vezes. E olha que interessante, o Felipe estava me contando aqui, não é mole não, ele foi segurança de Evo Morales, quando o Evo Morales esteve aqui em Guarulhos, porque ele já tem um trabalho, estava me mostrando alguns exemplares da Folha Metropolitana, isso desde o início dos anos 2000, não é isso? Ele e a esposa já prestam assistência mesmo a esses bolivianos que vêm aqui para Guarulhos, né? Que vêm aqui para a região. E você conhece muito dessas histórias, né? É um povo sofrido, não, Felipe? É, com certeza, né? A nossa história começou lá em 2005, né? Quando então o cônsul, Dr. Jaime Valdívia, né, fez o convite para mim. Eu fiz um curso de proteção de VIP e dignatários e veio o convite para fazer a segurança do então presidente da Bolívia, que é o Evo Morales. Ele veio para cá, para São Paulo, para buscar os votos dos bolivianos, né, que hoje no estado chega a cerca de 500 mil de bolivianos no estado, né? Isso é dados oficiais. Caramba! Né? Então, é a coisa... E ele veio buscar os votos e eu fiquei na segurança dele e ele acabou ganhando a eleição em 2005 e desde então está na presidente da Bolívia. E quando ele sempre vem para cá, a gente tem a honra ainda de ser convidado para fazer parte, né? Porque segurança é confiança, né? Ô, Felipe, como é que está a situação desses bolivianos em Guarulhos? Quantos nós temos atualmente? Você tem ideia mais ou menos assim? E o que, que eles necessitam? Então, em 2012, juntamente com o consulado, nós fundamos uma associação aqui de residentes bolivianos em Guarulhos, na qual a minha esposa, a Michele Prado, ela é presidente. E fizemos um trabalho. E nesse trabalho, o cônsul mesmo, na entrevista que deu para a Folha Metropolitana, pedindo essa ajuda para a gente, falou que tem cerca de 50 mil bolivianos na cidade, né? Isso saiu da boca dele, está num jornal da Folha Metropolitana de 2002, o qual eu tenho o exemplar. Então, desde então, a gente veio trabalhando, juntando. Então, hoje, os bolivianos que estão em Guarulhos, a grande maioria tem a documentação tudo em ordem, graças a esse trabalho que foi desenvolvido com a nossa associação e o consulado. Olha, que bacana. Me diz o seguinte, quais são os seus projetos? Primeiro, como é que você chegou até o PRB? Me conta essa história. Então, o PRB eu fui convidado através do Dr. Márcio Araújo e da Priscila Menin,
que é presidente mulher do PRB de São Paulo, e o doutor Márcio está saindo pré-candidato em Arujá. E veio o convite através deles, falou, meu, seu trabalho é legal, vem aqui, vem com a gente, vai sair. Aí levei o conhecimento de alguns bolivianos, alguns empresários que me ajudam e falou, não, a gente quer que o senhor vá lá, o senhor sempre nos ajudou, e se caso acontecer, eu sei que o senhor não vai nos abandonar. E aí eu achei legal a proposta também do Jorge Wilson, uma pessoa que vem ajudando realmente, né? Hoje a gente vê até na delegacia, a gente vai na delegacia, se você vê as pessoas falando, não, ele vai, se você não fazer isso, eu vou procurar o Jorge Wilson, o xerife. Verdade. Então, realmente, a pessoa, eu acho que ele vai estar crescendo aí nas pesquisas aí, mais pra frente, justamente por isso, né? Que a pessoa tá vendo nele, igual me vê com os bolivianos, tá vendo nele um jeito de sair, né? Que o Guarulhos, infelizmente... Uma saída. Que em Guarulhos, infelizmente, nós estamos quebrados, né? Uma cidade do tamanho disso, que tem o tamanho de um país praticamente, né? Sim, temos. E rica e está afundada em todos os aspectos, né? No aspecto de segurança, no aspecto de saúde, no aspecto de educação. Até é triste, né, ver a cidade nessa condição. Bom, e você como escrivão há muitos anos na cidade, você deve ter visto toda a necessidade de boa parte dos guarulhenses, né? Que projetos você tem em mente para implantar aqui em Guarulhos? Então, na área da segurança, meu maior sonho, eu fui formado aqui na FIG também, né? Fiz minha formação aqui na FIG. Então, eu tenho um projeto de pegar os alunos de quarto e quinto anos e colocar na delegacia como escrivão ad hoc. E cada aluno que tem, ele tem que fazer o estágio, né? Tem que fazer um estágio, ele tem, às vezes não consegue até onde ir, ou vai na delegacia, a gente não tem como dar atenção para eles. Então, para desafogar a delegacia, como não tem nem previsão, para o senhor ter uma ideia, fez um concurso agora para 1.300 escrivães. O governador só chamou 250, porque não tem... E o concurso é de 2013, faz 3 anos e não chamou os escrivães. Por quê? Porque fala que é falta de dinheiro, né? Que não tem dinheiro. Então, as coisas estão tristes aí na delegacia. Aí. Os escrivães estão afundados, né, no inquérito. Então, um dos meus projetos seria esse, pegar os alunos quarto, quinto anista, que o próprio Código de Processo Penal admite, e fazer uma parceria com a universidade, com a faculdade, com a ONG e a FIG, e colocar uma escrivã ad hoc para tocar inquérito de lesão corporal, inquérito de acidente de trânsito, injúria, calúnia, difamação, que são os inquéritos e os crimes de menor potencial ofensivo, que realmente é o que está afogando, que está sobrecarregando as delegacias. Eu acho que os inquéritos com maior potencial de crime... Aí fica com o escrivão realmente, mas isso seria uma ótima para desafogar as delegacias, né? Fazer parcerias com a universidade. Eu tenho certeza que vai surgir diversos, dezenas de alunos querendo fazer parte. Muitos têm vontade de ser delegado, tem que ser escrivão, quer ser investigador. É também até uma oportunidade de conhecer como funciona uma delegacia e ajudar, né? O Estado, o município e o próprio munícipe, né? Que vai na delegacia e não vai tomar mais aquele chá de canseira para... fazer um simples boletim de ocorrência. Que realmente é muito complicado. Estamos conversando aqui com o Felipe Prado, ele que é do PRB. Eu queria perguntar para você, se você já tem um conhecimento, você já inclusive me falou que trabalhou com consul, isso por um bom tempo. Exatamente. Em 2005, como eu falei para o senhor, eu fiz esse curso de proteção VIP dignatários, né? Uhum. E eu fiz a segurança dele, após isso ele me conheceu, fomos fazendo um trabalho com a comunidade boliviana e a gente sempre solucionando os problemas, né? Uhum. Ah, resolve aquilo, e a gente foi sempre ajudando. E a minha esposa tem um escritório aqui, tem um escritório também no Brás, onde a gente atende também os bolivianos em todos os problemas possíveis, né? Uma desapropriação de imóvel que teve aqui em Guarulhos, cheio de 300 famílias desapropriadas. Foi triste também, chegaram até invadir o aeroporto para protestar, uhum. Né? E a gente conseguiu resolver, solucionar em partes esse problema, né? E devido a esse trabalho também, eu fui convidado lá pela polícia boliviana, fui o primeiro policial a conhecer lá a academia da polícia da Bolívia, né? Devido a esse trabalho, de ser apelidado por eles aí de xerife dos bolivianos, eu tive o prazer de ficar lá na Bolívia lá 15 dias, conhecendo o trabalho da polícia boliviana e conhecendo melhor da cultura também, né? Já estive em outras oportunidades lá. Mas esse convite foi muito legal, que surgiu do coronel, que era Dido no consulado, uhum. E que é um grande amigo meu até hoje. Bom, eu até ia te sugerir, porque além dos bolivianos, hoje nós temos aqui em Guarulhos, nós temos africanos, nós temos haitianos,
são pessoas que realmente necessitam de um apoio até maior, né, com relação a isso. Mas eu ia te perguntar uma questão. Como a gente falta muito policiais, o que, que você pensa da Operação Delegado? É algo realmente importante ou vai apenas sobrecarregar o ser humano? Então, para mim, eu acho importante, né? É um tema polêmico, né? Mas, porque até inclusive para gerar novos concursos, né? Porque ele pensa em fazer a lei delegada, mas não abre novos concursos. Eu falei para o senhor, tem a turma de 2013, 3 anos para chamar os escrivães e investigadores também, até o momento não chamou. Então, a lei delegada também foi aprovada para a Polícia Civil e o governador ficou de implantar, inclusive no município, né? Ia ver os policiais. Por exemplo, hoje eu estou de folga, mas se eu quisesse estar na delegacia para ajudar a ter 2 escrivães, 2 delegados, 2 investigadores, seria um bom. Então, para mim, eu acho excelente esse trabalho, né? É verdade. Eu acho que realmente temos que pensar de uma forma também de ajudar os trabalhadores, né? Que é um estresse danado, né? Vocês têm alguma espécie de compensação salarial ou de abono? Porque eu cobri polícia e eu vi, ali é perigoso. Eu me lembro que uma vez, inclusive, teve tiro dentro da delegacia, lá Um carcereiro foi rendido por um bandido. Você estava nesse dia? Foi no meu plantão, né? O carcereiro. Vocês recebem alguma coisa, Sidney, é verdade. Vocês recebem alguma coisa a mais, um bônus por trabalhar em algo tão perigoso? Então, na verdade, isso até é um projeto também que eu vou brigar também, porque é o seguinte, hoje, eu falei para o senhor, hoje o segundo DP atende o quinto DP, o sétimo DP atende o terceiro e o nono DP, e o quarto DP atende o oitavo, né? Então, realmente, só quem ganha esse prolabore é o delegado de polícia. As outras carreiras, além de trabalhar, que realmente é uma injustiça, não ganha, só o delegado que ganha por responder por mais de uma unidade. E eu já procurei a minha associação e realmente eles falam que não tem direito. E eu estou reunindo os escrivães locais junto com um professor meu de administrativo e nós vamos estar pleiteando isso juridicamente, né? Que não é... O delegado responde, mas quem trabalha também, o escrivão está trabalhando, o investigador está trabalhando, o carcereiro também está trabalhando dobrado lá, né? Para os outros distritos que já fecham à noite devido a não ter funcionários. Né? O que a população de Guarulhos pode esperar do Felipe Prado? Realmente eu queria entrar, né, para fiscalizar o Poder Executivo aí, que a gente vê que, infelizmente, Guarulhos está nessa situação, infelizmente é por corrupção, né? Está aí por corrupção. Porque se tivesse uma fiscalização realmente dos vereadores que estão lá, não estaria acontecendo o que está acontecendo hoje em Guarulhos, né? Hoje você vai num postinho, você não tem medicamento, a gente sou da área do Jardim Moreira lá, você vai lá, às vezes, procurar saber como que funciona a área da saúde também, não a área da segurança, mas você chega lá, você vai conversar com os funcionários, realmente também está precário lá, às vezes não tem um médico, ou se tem é só um, não tem as especialidades, não tem um médico, um medicamento básico. Né? Então eu queria entrar para realmente fiscalizar, fazer alguns projetos que eu tenho em mente na área da segurança. Esse é somente um desses que eu tenho, que realmente eu sei se implantar vai ser uma maravilha, não só para a população, mas até para os policiais, né? Para cuidar, realmente investigar os crimes que tem que investigar e deixar os casos de menor potencial ofensivo para um escrivão ad hoc, nomeado pelo delegado, para fazer um estágio de direito na delegacia. E como é que você vê, quais são as saídas para a gente realmente melhorar a segurança? Você que trabalha ali dentro, é só número de pessoas, é o quê? Eu acho que é uma série de fatores aí, né? O número de pessoas, realmente, que nós estamos precisando urgentemente de policiais em Guarulhos, escrivães, investigadores, delegados, né? Funcionar as delegacias, todas as delegacias, aumentar, pelo menos se não for todas, mas pelo menos abrir mais 2 delegacias, o nono, que realmente é uma área bem sobrecarregada ali e tem bastante população ali, descarregar um pouco o sétimo, que é à noite, sábado, domingo e feriado, responde pelo nono e pelo terceiro. Então, pelo menos abrir o nono DP já ajudaria um pouco, né? E parabenizar também a guarda, né? Que a guarda de Guarulhos, a gente que está no dia a dia, vem desenvolvendo um grande trabalho aí na segurança. E se não está pior a segurança aí, eu acho que é devido à guarda, que a guarda vem fazendo um grande trabalho na cidade. A gente que está no dia a dia, eles estão apresentando flagrante, eles estão pegando bandido e estão limpando a cidade, estão ajudando a polícia militar, estão fazendo um grande trabalho na cidade. A Guarda Civil. Então, parabenizo também os guardas da cidade que vem fazendo um grande trabalho.
Tá vendo, João Dácio? O pessoal reconhecendo, realmente fez um grande trabalho, ele, o comandante Barreto, toda a diretoria, muitos guardas lá, o Lizardo, olha, muita gente lá fazendo um trabalho realmente muito importante. Eu também acredito que tenha sido feito um trabalho muito bom pela GCM e também pela guarda, pelo Canil. Olha, gente realmente muito competente. Precisamos de gente assim. Felipe, obrigado por você ter vindo. Espero que você tenha conseguido. Eu acho que era legal você deixar um telefone de contato, um e-mail, se a pessoa, inclusive os bolivianos, se alguém não conhece o Felipe ainda, procura conhecer. O pessoal de outros países também, que de repente pede um apoio, procura o Felipe, que ele vai acabar ajudando, tenho certeza disso. Mais uma vez, quero agradecer ao senhor pelo convite, né? Fazia prazer. Tempo que eu não vi o senhor, mas desde já agradeço, né? E deixar um telefone para contato, caso alguém queira, né, entrar em contato. O meu telefone é 94164-4177. Repetindo devagar. 94164-4177. E o Facebook é Felipe Prado. Felipe Prado. Tá lá, o número aí, pessoal. Tá aí o número. Pega, dá uma ligada aí, conversa com ele. Tenho certeza que ele vai ajudar. Felipe, obrigado por você ter vindo. Obrigado, senhor. Gente, vamos para um rápido intervalo e na volta vamos conversar com o Greg. Vamos falar sobre um pouquinho da cidade, falar esporte, segurança. Vamos bater um longo papo com o Greg, rapidinho. Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. O Sindiscrit representa os trabalhadores do setor de administração do transporte de Guarulhos região. Nossa missão é garantir o direito dos trabalhadores deste setor. Para isso, o Sindiscrit fornece convênio com clínicas e exames laboratoriais, clínicas odontológicas, assessoria jurídica, convênio com ensino superior e técnico, além de colônia de férias na praia e no campo. Não fique só, fique sócio!
Tribuna Livre, sempre recebendo gente importante que conhece bem a cidade. Hoje temos o prazer de receber mais uma vez aqui o Adalberto Greg, o Greg para os amigos. Boa noite, Greg. Bom, já que é para amigos, né, Roberto? Então, meu amigo Roberto, Greg, para você que está assistindo a gente aí. Greg. Muito prazer voltar, Greg, também. Greg. Ô, Greg, estamos aí com o final do recesso parlamentar, né? Estamos aí entrando em recesso parlamentar a partir de hoje. Hoje a Câmara Municipal pega um recesso 30 dias aí. E aí só volta a trabalhar em julho, né? E você é o nosso convidado falando sobre pré-candidatura. E como é que você vê essa questão do recesso parlamentar? Você acha que é importante esse espaço no meio do ano? Você acha que não deve? O pessoal está discutindo muito essa questão. Bom, Roberto e telespectador, telespectadora, eu acho que o parlamentar, eu sei que você duro no que eu vou dizer aqui, é um trabalhador como qualquer outro, é um serviço como qualquer outro em que você se coloca à disposição da população e você está se colocando sobre o juízo e a eleição. Não tenho convicção, não. Aliás, eu sou contra, para ser muito sincero, porque é que o parlamentar tem que ter um período de férias muito longo, né? São duas férias. Primeiro você para no período de férias escolares. Depois você para depois em dezembro, janeiro, em férias escolares de novo. Como se o parlamentar fosse um professor, que é uma profissão tão nobre quanto, ou muito melhor, muito mais importante do que o parlamentar, porque está formando pessoas. Ou se nós, né, me colocando na condição, se estiver lá, pudéssemos parar de trabalhar 2 meses por ano, ou 3, ou mais. É. Sem contar, Roberto e telespectador, que o parlamentar, não só em Guarulhos, mas em Brasília são 3 vezes, aqui em Guarulhos, Roberto, são 2 vezes por semana. E isso é uma ferida que ninguém quer mexer. E aí nós vamos... Teria coragem de mexer, não? Eu teria. Teria muito. Não sei se a casa inteira teria, se o futuro presidente da Câmara teria, se a estrutura teria. Teria sim coragem. Né? Porque o que o parlamentar fala, o que nós parlamentares, ou quem foi assessor de parlamentar, como eu fui, fui até ontem, quando saiu o Diário Oficial, que a importância de estar na base. Aí fica, carregado de coisa para você mexer, para você votar, Roberto. E só tem duas vezes na semana. Você sabia, você que está assistindo a gente aqui, que só tem 2 semanas, só 2 dias na semana, que tem sessão na Câmara? Vocês sabiam que muitas das sessões da Câmara acabam em 5, 7, 8, 10 minutos? Vocês sabiam que acabam por falta de quórum? Quórum, falta de vereador no plenário. De vereador no plenário. Gente... Isso é muito sério. Roberto, já que você me fez a pergunta e me deu essa oportunidade, quando o professor Moacir assumiu, eu na assessoria dele, eu estive lá, né? E a gente brinca muito ali, depois da sessão, e teve uma sessão que encerrou com 7 minutos. Aí estava um parlamentar do PT e um outro de um outro partido, e aí eu passei, brinquei, falei, caramba, rapaz, esse negócio é fácil, acaba em 7 minutos. Só 2 vezes por semana e acaba em 7 minutos. Aí a outra pessoa falou para o vereador assim, olha o cara que vocês estão querendo trazer para cá. Isso é muito sério, viu? Sim, é extremamente sério. Né? E a gente tem que pensar, você que está aí assistindo a gente, tem que pensar exatamente na escolha. Porque 2 vezes por semana é terça e quinta. Aí na sessão extraordinária, nem sei se tem bônus, que eu nunca perguntei isso. Não. Tem gratificação, não. Mas não tem, né? Você está mais acostumado que eu. Mas não dá para ser 2 vezes por semana, gente. Não dá. Aí fica a pauta trancada, aí fica não sei o quê para ser votado, não sei o quê para ser votado. E a população, você que está assistindo, tem que frequentar a Câmara Municipal. Não é só em dia de protesto, não é só em dia que você vai lá com a liderança não sei qual.
A Câmara tem que ser frequentada por jovens, tem que ser frequentada por profissionais de classe. E pressionar. Tem que ser... Político só tem medo de uma coisa, Roberto. Povo. Do povo. É, olha só, Lima do Consegue, um abraço ao meu amigo. Boa sorte. Eu gostaria de saber qual é a principal bandeira que você vai agregar. Foi, fez uma piadinha, gostei, né, da, Lima? Gostei, o Lima, Lima. Gostei do agregar. Lima do Consegue aqui da Vila Galvão. Lima, um abraço. Questão assim, eu tenho muita identidade com uma bandeira, mas a cidade não precisa de uma bandeira. A cidade precisa de um vereador, uma vereadora, de um prefeito, uma prefeita que pense na cidade, na necessidade como um todo. Eu tenho identidade com o esporte, mas não quer dizer que o esporte vá ser a questão mais discutida na cidade. Nem tenho essa ilusão. Acho que a cidade precisa de muita coisa, dentre elas o esporte. Lima, um abraço. Fernando Souza, como você vê o papel do vereador no dia a dia da população e quais ações os vereadores deveriam ter com suas propostas e com as dificuldades da cidade de Guarulhos? Grande abraço, Fernando Souza. Fernando, pergunta cumprida, né, Fernando? Primeiro, obrigado aí pela sua participação. O vereador devia ter, primeiro de tudo, compromisso com a cidade. Segundo, com o trabalho. Sim. Sem demérito a nenhum que está ali. Tanto que eu estou propondo que aumentem as sessões na Câmara, né? Não sejam só duas, Roberto. E você, e me deu, através da sua pergunta, a participação. Duas vezes por semana na Câmara é pouco. É no mínimo três. Fernando, a cidade tem carências ainda. Mas é importante falar que nós tivemos hoje a cidade administrada pelo PT há 16 anos. Aí muita gente fala assim, olha, tem isso, falta aquilo, fez isso, não faz aquilo. Roberto, eu quero saber o que foi feito nos outros 455 anos. Então, é fácil falar do que está faltando fazer. Queria que você que está vendo aí, lembrasse do que não foi feito em 455 anos na cidade de Guarulhos. Por quem esteve aqui no poder há muito tempo. Então é muito importante que você pense, é muito importante que a sua família reflita, é muito importante que você, como jornalista, como líder de uma bancada de televisão, os outros veículos de comunicação da cidade, façam análise do que era Guarulhos há 455 anos e depois de 16. É simples. Ah, foi feito tudo, não. Tem muita coisa por fazer, muita coisa. Porém, Roberto, é importante refletir qual a evolução de Guarulhos nesses últimos 16 anos e o que fizeram dessa cidade em 455 anos. Ô Potência Antônio, qual o seu candidato a prefeito? Bom, o meu candidato a prefeito é Eloy Pietá. Eu tenho... Eloy? Por que o Eloy? Até pegando o gancho na última resposta que dei. O Eloy tem a experiência de quem já governou a cidade, tem a aprovação, saiu com uma aprovação de quase 80% da cidade, da sua gestão. Naquele momento e naquela realidade, ele sabia e continua sabendo o que a cidade precisa, conhece a cidade como ninguém nesse pleito. E eu tenho convicção de que você também acredita nisso. E você que está nos vendo também. O Eloy conhece todos os cantinhos dessa cidade. Sabe o que falta e o que não falta. Sabe o que pode e o que não pode. E tem a coragem de dizer assim, isso dá, isso não dá para fazer. Eu acredito que ele é o candidato mais preparado e é o melhor candidato a prefeito, a pré-candidato a prefeito da cidade de Guarulhos. Olha como é legal a internet, viu, Sérgio? Tá a Kel Garcia e a Silene, lá de Londrina, nos assistindo. É um beijo pro casal mais lindo lá de Londrina, a Kel e a Silene. Um beijão pras duas aí, hein? Legal você tá assistindo a gente lá. Roberto, pode falar de Londrina um pouquinho? Por favor. Kel e Silene, um abraço para vocês também. Londrina é uma cidade pujante, maravilhosa. Tenho família lá em Londrina.
E a gente sabe que aquela região do Paraná é muito linda. Lindo, lindo demais. O Jante aproveita aí. Um abraço aos primos de Londrina. Paulo Costa. Paulo Costa, está nos acompanhando, Paulo? Faça a seguinte pergunta para ele. O que deve ser feito com o ginásio Fioravante e Ervolino no próximo governo? Pergunta do nosso amigo Paulo Costa. Paulo, um beijo. Bom, boa pergunta. Contar aí com a sua audiência um programa. Eu deixei sempre claro que, na minha visão, todo o próprio municipal que foi destinado ao esporte deveria continuar no esporte. Por mais que eu tenha amigos concordo, Falcões Motoclube, que é onde teve a sessão de uso diário, a permissão de uso diário lá, e tenho bons amigos lá, são pessoas sérias, pessoas responsáveis, né, comprometidas com a cidade, em nenhum momento mostram que depende daquele próprio para viver, e tem compromisso com a parte menos favorecida da nossa cidade e de outros. Tem uma inclusão, além da inclusão social, tem um respeito pela coletividade deles gigantesco. Mas para mim, Paulo, próprio destinado ao esporte ou a qualquer outro fundamento. Você imagina transformar uma escola em unidade de qualquer outra coisa? Então, a gente tem tanta carência de coisas boas. E o Fioravante Ervolino tem uma história de compromisso com a cidade de Guarulhos na área do esporte. Ele tem, meus amigos, Paulo, você me dá a oportunidade. Paulinho Paiacan, outros tantos amigos que eu tenho no Falcões. Acho que foi um processo equivocado. Vocês tinham uma sede ali aqui. Onde hoje é a sede da Coordenadoria da Juventude. Exato. Mal aproveitada. Extremamente mal aproveitada, porque é grande. É grande demais para a coordenadoria. Quem for lá, qualquer cidadão que for lá, é mal aproveitado. O Falcões merece todo respeito e prestígio. Vocês divulgaram a cidade de Guarulhos para o Brasil e para o mundo inteiro, especialmente para a América do Sul. Mas vocês estão no lugar errado. Lugar do esporte, aquele lugar é para o esporte da cidade. Marcelo Colonato, nosso parceiro aí, amigo. Parabéns ao amigo Adalberto Greg. Desejo toda a sorte nessas eleições. Salve o Tomeuzão, amigo, pois é uma pena a forma como está. É outra coisa. É um gigante adormecido, é um canhão abandonado no canto do Greg. Salve o Tomeuzão, por favor. Marcelo, obrigado pela audiência também, por estar participando do programa. E a audiência aqui é para a competência do Roberto Samuel e da emissora. O Tomeuzão é um outro próprio, é mais um próprio municipal ligado à área esportiva que está numa situação difícil. Eu tenho convicção de que o prefeito Almeida investiu muito na construção de alguns próprios ou na reforma de alguns próprios na área do esporte. Mas nós também deixamos de ajeitar ou arrumar os outros. Eu estou mesmo uma referência. Você que está nos assistindo, incluído o Marcelo, sabem que o espaço esportivo mais divulgado no Brasil foi o ginásio Pascoal Tomeu? Por N motivos. Em vezes em que as seleções do Brasil jogou aqui, seja de basquete, de futsal ou outras coisas, e principalmente na história do Mamonas Assassinas na Rede Globo de televisão, em que passou e repassou o Brasil inteiro aquele ginásio. É uma pena, Marcelo Colonato, é uma pena, guarulhense, que nós não tenhamos tido, infelizmente, a continuidade na manutenção daquele espaço. Espero que o Eloy Pietá, se ganhar a eleição, tenha assim esse compromisso. Nós fizemos, você sabe disso, depois no final, se você der a oportunidade de falar do Manifesto do Esporte, e o manifesto contempla qualquer prefeito que assumir a cidade, ou prefeita, que assumir a cidade, que assuma conosco o movimento que está na sociedade guarulhense. Há 2 meses,
da reforma dos próprios municipais, da recuperação e do investimento no esporte da cidade? Olha, o esporte, todo mundo sabe, né? Investir em esporte é possível melhorar a saúde, segurança, é um círculo virtuoso. Greg, uma crítica que eu tenho à educação de Guarulhos é nos céus. Os céus fizeram piscinas recreativas. Eu acho que aquelas piscinas deviam também ser utilizadas, inclusive, pelo esporte, ensinando as crianças a nadarem, fazer um trabalho, um conjunto. É possível pensar em alguma coisa nesse sentido? Uma parceria entre as secretarias? Cultura, por exemplo, cultura integrada com a educação, integrada ao esporte, para que a criança tenha cultura e esporte dentro da escola e possa ficar num futuro muito breve, espero, o dia todo, mas estudando, praticando esporte e fazendo cultura. Bom, Roberto, vamos pegar por partes, né? Você, no começo do programa aqui, da entrevista que você está fazendo comigo, eu falei sobre a questão do investimento. Falei dos 445 anos em que não se fez nada e dos últimos 16. Tem 10 céus construídos, alguns por terminar na gestão, mas se avançou muito, Roberto. Se você pegar no esporte o que era o Cícero Miranda, era um terrão. O que era outros próprios também. Temos problemas. Devemos conservar. A estrutura dos céus, dos próximos, é importante que contemple. Só tínhamos uma piscina na cidade de Guarulhos, que era do João do Pulo. Sim. Que está com problema, temos que melhorar. Isso aqui não isenta a administração do que não está sendo feito. Porém, muita coisa foi feita, Roberto. Então, há muita gente falar para mim, Greg, mas dos 10, só um céu, que é o céu Cumbica, tem condição de receber jogos oficiais. Gente, mais do que a competição, o esporte tem que ser feito para a inclusão social. A responsabilidade de ter a criança, Roberto, concordo, de ter o jovem, de ter o meia-idade, de ter o idoso e a idosa praticando esporte, não só nos céus, mas nas quadras municipais, nas praças municipais, em outros tantos cantos e recantos dessa cidade. E esse é o compromisso que tem que ter, Roberto. Porque a cada R$4, a cada R$1 investido no esporte, nós temos R$4 a menos, gastos em saúde. Então, falamos tanto em prevenção e não temos política pública voltada ao esporte. Então, Roberto, os céus foram muito bons para a cidade de Guarulhos. Nenhum outro prefeito investiu. É muito importante. Eu falei outro dia aqui na tribuna. Aqui na nossa na tribuna, num outro programa. A gente procura falar. Sabe qual que é o problema do Almeida? Não. É que ele não divulgou o que fez. O problema do Almeida foi comunicação com a cidade. Almeida, você fez muito. Fez muito. O problema da gestão que eu participei, que eu te elegi e trabalhei, foi que não divulgamos o que você fez, companheiro. E aí a cidade acha que você não fez. Esse que é o grande problema. E aí nós investimos em grandes mídias de São Paulo e não falamos com o povo de Guarulhos. Como eu disse para um secretário de comunicação, eles prestam mais atenção quando levam uma pancada, né? Como a gente não bate, a gente acaba ficando para trás. Bom, nossa, essa é até... mandaram uma pizza para nós aqui, a Mariá lá da pizzaria. É isso, a Mariá da pizzaria. Obrigado. O pessoal aqui da produção, a Bianca, o Luiz e a... A Bia, nossa, já estão comendo tudo aqui, Simone. Ó. A Simone. Ô, Simone, não come tudo não, Simone. Ó, o Sérgio também, não é para comer não, hein? Ô, Mariá, você trouxe uma pizza, o pessoal tá comendo tudo. Quando acabar o programa, agradecer muito ao Mariá da pizzaria, ó, fantástico ela, hein? Muito carinho, obrigado. Você viu como o pessoal é bacana aqui? Não, aqui, você é prestigiado, eu prestigio o programa que você apresenta. Bom, e o Greg, estamos faltando uns 11 minutos aí, vamos falar um pouquinho do manifesto que ele está
trabalhando aí a respeito do esporte. Ele já falou aqui, mas é bom bater numa tecla para que as pessoas entendam, compreendam e assimilem, principalmente assimilar a ideia e o projeto. Vamos lá. Bom, você que está nos vendo aí, o Roberto está manuseando mais uma vez o manifesto em favor do esporte na cidade de Guarulhos. E o que é? Qual é a ideia do manifesto? Roberto, a ideia, nós construímos esse documento, e esse documento foi construído por mãos de profissionais, né? Requisitando o quê? Que a cidade seja melhor olhada pelos futuros administradores da cidade na questão do esporte. E quando a gente fala de esporte, não está falando só de esporte de alto rendimento. Falando de esporte, da prática esportiva na cidade. Uhum. Nos rincões da cidade, na periferia, no centro, nos parques, nas praças, onde a gente puder. Então, a ideia, e estamos terminando, concluindo ele aí nas próximas duas semanas, vamos entregar isso ao prefeito municipal, vamos entregar também aos candidatos a prefeito e prefeita da cidade de Guarulhos, para que eles estabeleçam conosco e com a sociedade um compromisso, independente da eleição do A, do B ou do C ou do D. Sim. Por quê? Porque mais importante, você que está nos assistindo, o que existe na disputa política é poder. O poder passa. Nós ficamos. Cidade tem que ficar. As nossas famílias ficam. Eu tenho minha família aqui, você tem a sua, e muitos que estão vendo aí têm as suas famílias aqui. Então, nós queremos um compromisso que seja duradouro, não um compromisso de 4 ou 8 anos. Um compromisso, alguém que pense a cidade na área esportiva, que pense a cidade programada, que diga o seguinte, porque eu me perguntou, outro dia o Martim me perguntou aqui, mas se o PT não fez, fulano não fez, eu falei assim, olha, o problema dos partidos que assumem as cidades não é um problema do PT, do Partido dos Trabalhadores, é um problema de qualquer partido. A pasta do esporte, ela acaba sendo moeda de troca com os partidos que ajudaram a eleger. Isso foi assim aqui também. Sim. Todos os governos. Não é verdade? Verdade. Começou com o Eloy, com o PMDB. Aliás, o Benê foi, para mim, na minha avaliação, modestamente, o Benê ainda conseguiu algumas coisas boas ainda para a cidade. Primeiro começou com o Alcione, que passou para o Benê. Foi. Depois veio o rapaz do PCdoB, nossa, que para mim não fez nada. Mas falou, né? Hein? Falou que ia reformar 40 anos. Chegou a ser o segundo homem do governo federal. Mas falaram. Eu não tenho nada de. Como eu não tenho rabo preso, posso falar, claro. Até porque é aliado e eu fico à vontade. Aí depois vem a primeira gestão, que o Vadinho, embora não tivesse, mas tinha um pouco mais de afinidade, no caso do meu particular, com a base do AD Guarulhos, ajudou. Na medida do possível, e veio o Wagner, que disse que ia fazer acontecer um monte de coisa, e eu não vou responder, eu tenho muito carinho pelo Wagner, amizade. Aí o problema é do Wagner com o gestor, com a caneta principal, e cada um tem uma colocação. Mas você que está nos vendo aí, você já quiser me dar a oportunidade? Sim. Mais uma vez eu vou dizer uma coisa que pede isso a esse documento. Tem uma lei que passou na Câmara, a lei está com o prefeito Almeida. Almeida, você conversou comigo tem um mês. Você falou, Greg, eu vou desengavetar a lei. Vou desengavetar o que está lá. Falei, Almeida, regulamenta a lei, não pelo Greg, ou pela pré-candidatura do Greg, pela cidade de Guarulhos. Você, Almeida, regulamentando essa lei e voltando lá para a Câmara, vai deixar um legado tão importante quanto a água e esgoto que você ajudou a construir na cidade, que está enterrado, que o pessoal reclama. Quantos céus que você deixou na cidade. Quantas casas que você está entregando da Minha Casa Minha Vida. Você tem tanta coisa boa, companheiro. Falta isso aqui. Ajuda. Está na tua mão. Está na tua gaveta. Né? Pelo menos uma parte disso aqui está com você. Ajuda a cumprir, Almeida. Você é um grande companheiro. Você foi um grande realizador. Só não divulgou o que você fez.
Olha, desculpa, se eu não fizer essa pergunta, vamos falar assim, você está tá protegendo o Greg e tal, aqui não sei o quê. Aqui a gente não tem isso, né, Roberto? Não tem, não, a gente já sabe exatamente as questões aqui, não tem o menor problema. O Wellington Marinho, o que você acha do Mensalão e do Lava Jato? Wellington, vamos lá, vamos começar pelo Mensalão. Aliás, dá para colocar tudo no mesmo barco. Eu acho que tanto o Mensalão quanto o Lava Jato, se a justiça comprovou e está apurando que existe conduta errada, seja de parlamentar, seja de empresário, seja de mentores do governo, de gestores do governo, tem que ser punido. Se eu for aqui, sair daqui e cometer qualquer delito, não tem que ser punido? Você que está vendo a gente também, mano? Então, não é por isso que eles estão isentos. Agora, já que você fez a pergunta, eu sei que essa pergunta tem uma conotação ligada ao Partido dos Trabalhadores, eu queria que tanto você, quanto todos os outros telespectadores, quanto esta você que nos entrevista, Roberto, deixássemos muito claro. A participação do PT nisso aí é desse tamaninho, assim, ó. O problema é que as grandes emissoras, especialmente a Rede Globo de televisão, faz questão de acabar com o PT. Eu quero que eles deem o mesmo peso aos pilantras do PMDB, aos pilantras dos outros partidos. Eu recebi o sinal de dois, eu vou usar muito esses dois minutos, viu? Porque, já que você me permitiu isso, companheiro, a perguntar isso, todos os pilantras de todos os partidos... da presidência da Câmara, da presidência do Senado, dos pilantras que tem no governo, nesse governo, no outro governo, no outro governo, dos aproveitadores dos governos, que estavam aqui até agora há pouco tempo, do lado do prefeito Almeida, aliados ao PT da cidade de Guarulhos, agora vocês são chupins. Vocês passaram 3 anos e meio do lado do PT. Agora vocês posam de bacana do lado de qualquer outro candidato a prefeito da cidade. Vocês são pilantras, chupins, aproveitadores de um momento, aproveitadores do que tem colocado para a cidade. Vocês não têm coragem de dizer o que participam. E eu falo isso com isenção. Eu não tenho rabo preso com ninguém. Eu quero que vocês tenham a hombridade de dizer assim, participamos do PT e agora estamos chutando o PT. Palavras fortes, eu gosto de gente corajosa, gente covarde não senta aqui não. Olha gente, e se você, já pensou você ganhar um book aí, fazer uma sessão de fotos? Você pode participar, faz uma selfie sua com a televisão, faz uma selfie bem criativa e manda aqui para nós que você vai, vai concorrer a um book aí, ó, da Jessi. Ó, Jéssica, fotografia, olha que fotos lindas. Curte essa página aí, ó. Jéssica Fotografia. Coloca aí, Bianca, como é que a pessoa pode acessar, ó. Você vai concorrer a uma sessão de fotos, uma fotógrafa fantástica e você vai gostar muito, tenho certeza. Faz seu selfie, manda para nós e nós estamos indo embora, já acabou nosso tempo. Reprise segunda-feira desse programa, das 13 às 14, das 13h30 às 14h30 e depois vai para o Guarulhos Web, o site mais acessado de Guarulhos. Obrigado, Greg. Obrigado a você, um abraço a você, obrigado pelo convite, um abraço a você que assistiu, desculpa o exagero, um abraço. Ah, nós estamos muito no politicamente correto. O país tem que sair dessa história do politicamente correto. Um abraço e até o próximo programa.